De caridade, ver Jesus. Além da instituição espírita, nós possuímos 3 lares de acolhimento de crianças em situação de vulnerabilidade, crianças que temporariamente ficam com a gente. A posteriori são restituídos aos seus lares originais ou encaminhados aos lares para adoção. Nós possuímos 3 lares de crianças de 6 a 12 anos e de 12 a 18 anos. Eu queria aqui agradecer ao Instituto Namastê, ao senhor Ricardo Melo, pelo amparo, não só espiritual, pelas orações que nós sabemos que nós recebemos, mas pela ajuda financeira. Nós, como instituição de acolhimento, nós temos dado às crianças o nosso carinho, o nosso afeto, temos as dificuldades financeiras e essa ajuda sempre é bem-vinda. Sabemos que vocês nos ajudam espiritualmente com as orações, não chegam as vibrações de afeto, de carinho. E precisamos dessa ajuda, desse amparo. Estamos aqui para recebê-los, crescer a nossa instituição. E mais uma vez, nosso agradecimento a todos vocês que sempre estão colaborando conosco. Não é a primeira vez e que possam vir aqui conhecer esse trabalho belíssimo que nós temos feito. Obrigado. E a missão da associação Irmão Sol é acolher as crianças e adolescentes que estão sob medida protetiva. E eu, como presidente da associação Irmão Sol, quero agradecer o Instituto Namastê na pessoa do senhor Ricardo Melo. E hoje eu sou próspera, muito realizada. O coach financeiro, ele tem feito mudanças importantes na minha vida. Tanto no sentido financeiro, né, que é o objetivo, mas também espiritual. Mudou a minha mentalidade, a minha crença sobre dinheiro. Eu tinha dentro de mim que era muito difícil, se não impossível, trabalhar a espiritualidade e a riqueza em paralelo. Então eu vinha numa busca de reforma íntima, de aprimoramento moral, mas eu achava que o dinheiro ia atrapalhar. E aí quando eu li o livro, quando eu comecei a ouvir mais esse conteúdo, foi me despertando. Eu nunca tive a oportunidade de estudar educação financeira. Eu tinha muita curiosidade de investir na bolsa, então eu fui fazer um curso. Eu achei maravilhoso, eu comecei a perder meu medo de investir. E o coach financeiro, você vai acelerar, alavancar, você vai de elevador ao invés de escadas, numa busca de uma vida mais próspera e sintonizada com as energias.
Portugal. Oh, come on, you're alive now, you're alive now. Oh, hello everybody, good morning for all of you and so many different parts of the beautiful world. It's a great pleasure for me to be with you today, another day, another beautiful day. We have our gospel and spirituality at home. Ei, como é que vocês estão? Começando, né? Mais um dia maravilhoso, mais um domingo. Nós temos aqui o nosso gospel, nosso evangelho no lar em inglês. English and Portuguese at the same time, ok? Yeah. A versão brasileirada do negócio. Então, inglês, português aqui, um mix para que ninguém fique de fora. É ou não é? How are you guys? Just let me know about how are you. Type for me, share your feelings. Tell me, how are you? How are your family? How are your mood today? Where are you from? Huh? Me conta como é que vocês estão se sentindo, de onde você é, como é que está seu sentimento hoje. Conta tudo, conta tudo. Yeah, share everything, yeah. Today is a very important and a beautiful day. We have another gospel at home and we have a very important personality with us. We have our Glenda. Hi, Glenda. Yeah, of course. We have our Glenda with us and this morning. So I'm honored to get you, Glenda, here. Estamos honrados de ter você conosco aqui, Glenda. Com certeza, nesse domingo, no Evangelho. É, heart together? Ah, coisa boa. Nossa equipe maravilhosa, our beautiful team. So, good morning, Joelena. Joelena is from USA. Yeah, LA, Los Angeles, né? Joelena, Los Angeles. Cássia Cassano, New York, Long Island. Feeling blessed to be here. It's the same, my dear friend. And we were waiting for you in our healing session here, our spiritual treatment now on May 15, okay? I know you are... preparing yourself to be with us? Oh, are you preparing yourself to be with us? Just let me know. Ai, coisa boa. Cássia tá vindo aí, contou para nós, né? Tá vindo aí dos Estados Unidos pro tratamento espiritual agora em maio. Good morning, good morning. Good morning, Márcia Ribeiro, for all. Yeah. Good morning. Deixa eu ver aqui, pessoal do Instagram. Pessoal do Instagram, bom dia, good morning. Nossa Bia, querida, good morning, Bia. Como vai? Como passa, Bia? Bia é fluente no espanhol, né, Bia? Ah? Como está? Buenos dias, Bia. É Cíntia. Adi, querida, bom dia, good morning, Adi. Good morning, Simone. Good morning, Giliane. Nelson Pereira, good morning from Florida. Prospero and... coisa boa, hein? Our students. So, as you know, my dear friends, we have every Sunday morning our here in this sacred moment, our gospel at home in English, because we believe we have to create a space in whatever body can feel welcoming and naturally feel at home. So there's a lot of people, of course, don't speak Portuguese, but they speak English or understand a little bit English. And our objective with this project, it's open this space and create this moment in order we amplify our family, the wider family around the world. So it's a It's a very important moment for us, né? Vocês sabem, a gente faz o evangelho no lar de manhã, em inglês, porque é uma forma, né, da gente ampliar esse espaço para outras pessoas que naturalmente não falam português e, consequentemente, aqui vão ter a chance de poder participar também. Então, todo mundo ganha um pouquinho, não é verdade? Oh, my dear friend. So, as usual, you know, we... usually break into three different parts in this gospel at home. First of all, we sing a lot of good songs, yeah. We sing a lot of good songs. Então a gente canta aqui, a gente divide em três partes e grava em três partes.
Oh, have you heard our drop of inspiration of today? In Portuguese or English? O pessoal tá falando da pílula do evangelho de hoje. Gostaram? Mas vocês escutaram em inglês ou português? Our drop of inspiration every single day. In Portuguese, English, Italian, French. Né? Some days in Germany as well. É, nossa pílula em vários idiomas, hein? Olha a Cássia Lima. A pílula de hoje parece que foi para mim. Tô com um problemão aqui, mas estou mantendo a calma graças ao que aprendi aqui nas pílulas e no Vida Quântica. Ó, nosso aluno do Vida Quântica! Hashtag Quântico! Delícia, hein? Delícia, delícia! Olha aqui, nossa Cássia dos Estados Unidos. The Space Hugs, we all over the world with unconditional love. Perfect. It's perfect words, my dear friend. Perfect words. Patrícia Saad, good morning. Good morning. So, let's go sing a little beautiful song. It's a good song. Don't worry. Don't worry. Just be happy. Tá com preocupação aí? Relaxa. Preocupa não. Só seja feliz, né? Essa música é gostosa. It's a very funny song. Little English song I wrote. You might not think it for no, don't worry. Be happy. And never life we have to some trouble. But if you worry, you make the whole, don't worry. I know all we have some problems, all we have our personal troubles to overcome, but at the same time, our problems, usually we can see as a teachers, great teachers that can inspire us to become a better person as time goes by. You know that. I know you know that. And well, guys, all we want the same thing. All we want to become happier. All we want to become freer from everything that unfortunately are, how can I say, pressures, yeah? So if you live under pressure, under specific pressure, you can't feel this great sense of responsibility that we have to create our life. So when you see your life in different eyes and you open your heart and your mind and you can create a great sense of mind of gratitude, definitely you can change your vision and your feeling about everything. So don't worry, be happy, because regardless of if the situation is good or not good, we will get something very important from it, definitely. Ok? Eita, meus amigos, ó, preocupa não. Às vezes o bicho pega mesmo, sabe? Às vezes a situação é complicada, mas é aquela história, né? Você pode olhar para o seu problema como um amigo te ensinando alguma coisa, não é? Como alguém para te botar para o buraco. Claro que nós vamos buscar teu olhar positivo. Aliás, foi isso que a gente falou na pílula de hoje, né? Então, assim,
se preocupa não, porque de um jeito ou de outro os problemas... Mas é verdade, né? Os nossos problemas vão nos ajudar de alguma forma. Ou a gente soluciona algo, ou a gente aprende algo com eles. So, let's go. Another beautiful song for everybody. Outra linda música. Também. Quer ver como ele cura? Olha a letra, olha a letra. Pay attention to the lyrics. Presta atenção na letra. Love can heal. O amor pode curar. Love can mend your soul. Pode aliviar sua alma. It is the only thing that I know. Me espera voltar para casa. O amor, às vezes, convida a gente a viver experiências profundas, mas o amor cura. Né? Pedro falava que o amor cura a multidão de pecados. So, the love heals everything, everything. According to Peter. According to Peter. So, open your heart
and be comfortable with the presence of love's God in your life, and share this beautiful God's love with the people around you, with all kinds of human beings and the creature naturally around you. It's a beautiful song, photograph, so I hope that you enjoy it. Eita, meus amigos, o amor cura, hein? O amor cura, acredite. Às vezes a gente fica meio na dúvida, será cura? Tem gente que tem medo de amar, né? Mas não tenha medo de amar, tenha medo de não saber amar. Acho que esse é o processo, né, gente? Se a gente sabe amar, o amor constrói. O amor perdoa, ele acolhe, ele cura, né? Quando a gente não sabe amar, aí sim fica ruim. Aí não pode. Ai, ai. Let's sing another beautiful song. We have today our drop of inspiration, a pílula. We have another gospel at home. And we will pray. And after that, we will start our study. Today we study a very important text from the Gospel According to Spiritism. So, waiting for us soon. So, Michael Jackson, heal the world. Let's heal the world, because the world needs to be healed. There's a place in your heart, and I know that is love. And this place would be much brighter than tomorrow. And if you read it right, you found there's no need to cry. And this place in you feel there's hurt or sorrow. Jesus God, that if you get enough for the living, make a little space, make a better place. Todo mundo, hein? Everybody! Heal the world, make it a better place. Vamos curar o mundo e fazer dele um lugar melhor. Make the better world
and make the world a better place for you, for me, for entire human race, because the love is the unique path that we can go in through. It's not the great path, it's the unique. Pay attention to it. It's the unique path that we can and we have going through. Entendeu? O amor, gente, não é o caminho de vários, é o único caminho que a gente tem, que a gente deve passar por ele. Pensa sempre nisso, viu? Let's say hello, dear Lord. Thank you so much. Let's pray now. We want to say thank you. We want to say we are so happy to be here again, gathered in your name. And we can say how wonderful it is when your beautiful light is on us. And we are very happy because of it. And at the same time, we ask for your help and your guidance in this planet, inspiring us to become a better person, inspiring us to become a better human beings, to create a better world. That's the point. Thank you so much for your presence in our lives. And please inspire another gospel at home. Open our mind and our heart in order to we can feel and accept and take care of all teachings the spiritual friends can share with us in this beautiful Sunday morning. Thank you, dear Lord. Stay with us. And so be it. Ah, Senhor da vida, muito obrigado por essa energia maravilhosa. Obrigado pelas bênçãos desse novo dia. Obrigado pela graça que nos alcança e que possamos nessa linda manhã de domingo, né, pedir a tua presença para que o seu evangelho, sua inspiração derramada sobre nós nos ajude a sermos melhores, construindo um mundo melhor para todos nós indiscutivelmente. Obrigado por tudo, Pai. Seja conosco. Esteja conosco. Que assim seja. And so be it. Wow, my dear friends. Wow. So, have you seen my beautiful cup of water? Ó. Ó, Glenda, que beleza, hein? Guardei um. É um. It's Namaste Cup. It's beautiful. Ó. Instituto Ricardo Melo, Instituto Namastê, o copo da Isadora. Peguei para mim. I like this. Okay, let's go. So, let's move on to the next step. So, my dear friends, you're going to study today the Gospel According to Spiritism, okay? Chapter 10, item 18. So, the Gospel According to Spiritism, chapter 10, Blessed and Merciful, item 18. Bom, então nós vamos estudar o Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 10, item 18. Blessed are the merciful. Bem-aventurados os misericordiosos. Tá bom? Eita, meus amigos. So, let's go. Let's go. Before we move on, pay attention to it. Press the button here. Yeah, follow us. Yeah, subscribe in our YouTube channel. At the same, in our Instagram, follow us. I'll be honored to be followed by you and your family. So, and help us to spread this gospel around the world of the people that are surrounding you. So, if you can share it, I appreciate a lot. Thank you for that. Gente,
Se você puder, compartilhe esse evangelho com as pessoas do seu lado, né? Clica aqui no botão, se inscreve no YouTube, no Facebook, no Instagram. Segue a gente para a gente construir um mundo melhor juntos, tá bom? So, let's go. I'm gonna do that first in English and after that in português. Então, eu vou fazer a primeira leitura em inglês para não picar e depois eu faço em português, tá bom? Então, capítulo 10, item 18. Dear friends, be strict with yourselves, but indulgent toward the weaknesses of others. Doing so is a further practice of holy charity that few observe. All of you have evil tendencies to overcome, defects to correct, and habits to change. All of you a burden that's a heavier or less heavy, but which you must get rid of in order to scale to the peak of the mountain of progress. Then, why are you so all-seeing towards your neighbor, yet so blind regarding yourselves? When you will stop noticing the speck in your brother's or sister's eye, while not noticing the plank that blinds you and causes you to go from downfall to downfall. Believe in your friends, the spirits. All men and women, proud enough to deem themselves superior in virtue and merit to their incarnate brothers and sisters, are foolish and at fault, and God will punish them on the day of the justice. The true character of charity is modesty and humility, which consists in seeing the defects of others only on the surface, and in taking an interest in and evaluate whatever is good and virtuous in them. For it, the human heart is an abyss of corruption. There is always in a few of its hidden most corners the seed of a few good sentiments and a live spark of a spiritual essence. Spiritism, consoling and blessing doctrine. Happy are they who know you and take advantage of the salutary teachings of the spirits of the Lord. The way is illuminated for them, and throughout the entire journey, they can read these words that point to the means for them to reach the end. Practical charity, charity of the heart, charity towards one's neighbor and towards oneself. In other words, charity towards all and love for God above all things. Because love for God summarizes our duties, and it's impossible to love him truly without practicing charity, which he made into a law for all his creatures. Dufetri, Bishop of Nevers, Bordeaux. Wow. Briefly, I'll make a comment in English. So wait for a little minute, okay? A couple of minutes. So let me turn into Portuguese. Gente, em português, aqui é um trecho muito importante falando para a gente ser indulgente com as outras pessoas, não julgar as outras pessoas, porque na medida que a gente julga as outras pessoas, a gente vai ser julgado também. É um puxão de orelha, né, que a gente recebe desse espírito muito querido da cidade de Bordeaux, um bispo, nos mostrando a importância da humildade, né, que está dizendo que Deus espera que nós, naturalmente, respeitemos as pessoas e que jamais a gente fica apontando o defeito dos outros, esquecendo do nosso defeito. Ele fala, cuidado, não fica olhando, né, na sujeirinha, no cisco que está no olho do outro, esquecendo do argueiro que está no teu olho. Então isso é importante. Entendeu? Isso é muito importante. Então, esse texto aqui, do capítulo 10, fala dessa essência, ok? So, my dear friends, the main important point here is talking about be humble and at the same time be, how can I say, be full of a great sense of charity of the other's problems. Because if you are indulgent with the other's errors, naturally, we will deserve that other people become indulgent with you when you are in need. Unfortunately, we forget about that. Yeah, unfortunately, sometimes we have a great sense of selfish. And when the selfish is, when selfish is fulfilling our inner heart, we are so full of bad feelings
because we start judging other people. We start judging all the humanity. We feel as we are stronger than others. We feel as we are better than others. We feel as we don't make mistakes, while other people, unfortunately, are making a lot of mistakes. So this is a terrible situation because our vibration, unfortunately, instead of become higher, will become lower. You know what I mean? So it's important we realize this reflection, being indulgent with the other's faults, being indulgent with the other's errors, is open our heart and our minds to become a charitable person. So don't judge other people, because probably we will be judged as the same from the other people as well in the future, in the near future. Então, gente, assim, o ponto principal desse texto é sobre indulgência, né? É a gente se tornar indulgente. O que é indulgência? É você não ficar julgando os outros, se considerando melhor do que os outros, né? Imagina, eu olho para o seu defeito, saio contando para todo mundo, mas eu não olho para o meu. Né? Eu me sinto melhor do que você. Eu sou melhor do que você, então eu posso falar de você. Eu vou julgar você. Gente, isso é um absurdo. Ninguém é melhor do que ninguém. Então, essa indulgência, né, que a espiritualidade superior o tempo todo fala para nós, é um convite, meus amigos, à humildade. É um convite, com muito carinho, a prestarmos atenção numa forma de viver mais equilibrada, com mais harmonia. E a pessoa indulgente, ela abre a mente e o coração para se tornar uma pessoa caridosa. E temos que tomar cuidado com isso, né? Porque se a gente não tomar cuidado, a gente se torna uma pessoa tão julgadora, você nem percebe. E aí um dia alguém está julgando você. E no futuro próximo, é isso que acontece, né? Então, pay attention to this very important topic. Vamos prestar atenção nesse tópico muito importante, né, do nosso amado evangelho. Being indulgent is something we have to cultivate. We have to create this very important habit. Because, reflect on me. We have free will, okay? All we have are free will. Então vamos lá, vamos pensar comigo, todo mundo tem livre-arbítrio. If all we have free will, naturally, we can make the choice. We can make the choice that we have to make. Então a gente pode fazer as escolhas que nós temos que fazer. So you can choose the right thing or the bad one. Então você escolhe o caminho bom, o caminho ruim. You can choose if you want to become more humble or not. Você escolhe se você quer ficar mais humilde ou não. You can choose if you want to become a patient person or impatient person. You can choose if you want to cultivate a great state of mind or a bad state of mind. Então, você que pode escolher. Você quer se tornar uma pessoa paciente ou impaciente? Você quer criar um grande estado da alma ou um baixo estado da alma? So, all we can make these beautiful choices, if we want to. Então, todos nós podemos fazer essas escolhas lindas se a gente quiser. But sometimes, my dear friends, we don't want to. Sometimes we expect that other people make their change, not about us. That's the problem. This is what the selfish person used to think, you know? So other people need to change, not me. So you are the problem. I'm not the problem. This is danger. This is a danger thought. This is a danger belief, and unfortunately, we become prisoners. We become prisoners of this kind of bad thought. Você entende como isso é perigoso? Eu começo a achar que quem tem que mudar é você, não sou eu. As escolhas boas, quem tem que fazer é você, não tem que mudar nada, não. Você que tá errada. Se vira, você que tá errado. O problema é seu. Cara, com esse tipo de pensamento, a gente se torna prisioneiro do, né, do pensamento horrível de que quem tem que mudar é o outro. Então, quando a gente está falando de indulgência, indulgência é isso. Eu vou exigir muito de mim, não no sentido negativo, né? Eu vou exigir de mim e eu vou perdoar você. Isso não quer dizer que eu sou conivente com seu erro, não é isso. Você errou, mas eu não vou ficar te julgando, me sentindo melhor do que você. É claro isso, gente? Am I being clear? Tô sendo claro? Because sometimes we confuse the terms. We mix these terms. It's not easy to become an indulgent person, of course. It's not easy.
It's easier become a judgment person. É uma pessoa que faz julgamentos, né? É muito mais fácil do que uma pessoa que é indulgente. But if you really want to become a better person, if you wish to cultivate the presence of love, the real love, the essence of the God's love in our lives, we have to practice. We have to feed our souls. We have to to create, you know, a great sense of responsibility. It's about become accountable for our lives. It's about become aware about who we are and who we want to become a day. It's take the control of your life, of our lives. So you are not more a victim. You are the responsible for your choice. It's a completely changed position. It's completely changed position. Então, meus amigos, na hora que a gente toma a decisão de ser indulgente, a gente vai ter que criar um hábito. Hábito demora tempo. Você tem que, né, treinar, cultivar, você tem que alimentar a sua alma, você tem que praticar esse processo, que é óbvio que é muito mais fácil, né? Ser uma pessoa que julga. Mas, ao mesmo tempo, quando nós somos capazes de criar esse hábito, nós vamos o quê? Sair da posição de vítimas e nós vamos, né, tomar a decisão de sermos felizes. Isso é importante. Então, você cria um ser humano melhor, entendeu? Você cria um ser humano mais responsável do seu lado. Isso é importante. Isso é muito importante. And for any reason, if you have to be with the people that unfortunately make something bad with you, just pray to this person. You know, it's important. It, naturally, you don't have to have the same presence, same convivence that probably we will have with a great friend, but it's possible you spend some time with the people that you are, unfortunately, you don't like so much, and send good energy to this person. Tem, se você tem que conviver com pessoas que você não gosta muito, às vezes a gente tem jeito, né? Você precisa. N situações. Você não precisa, né, estar do lado da pessoa como se você estaria do lado dela, né? Como se ela fosse sua melhor amiga. Mas, poxa, manda energia boa para ela. Entendeu a ideia? Então isso é importante. Manda energia boa para ela. Entende? Ora por ela. Você não tem que estar lá do lado dela. Sabe, às vezes não rola. Mas, por outro lado, não faz sentido, entendeu? Desejar o mal. Esse é que é o ponto. Doesn't make sense. You send bad vibrations. Imagina, você está lá enviando um monte de vibração ruim para o outro. Sabe por quê, gente? Porque tudo aquilo que a gente envia volta. Everything you create will come back to you. Everything you send come back to you. Então, assim, tudo aquilo que eu crio de bom, de ruim, volta para mim. Cedo ou tarde. A vida sempre manda conta. Life always ask for bill. A vida sempre vai pedir a conta e vai mandar ela para você. Não tem jeito. Não tem jeito. Cedo ou tarde, sooner or later, the bill will come. A conta vai chegar. Então, é muito melhor a gente começar, né, a refletir, a ampliar nosso coração, nossa mente, a nossa forma de viver de uma maneira mais equilibrada. So let's become an indulgent person. Let's create in our lives this space of love and compassion and healing. This space in which we can invite our family, friends, and other people to visit us. This is a beautiful space inside. This is a metaphor space, of course, I'm referring to you now. When you have enough love, you create a space inside you. And in this inner space, you can put all people, you can invite evil people, yes. You can invite spirits that unfortunately are thinking bad on you, yeah, you can invite. How
Ricardo, it's danger. No, it's about pray. It's about being in touch with the higher vibration. That's the point. Então, assim, todo mundo pode criar um espaço dentro de si de amor e compaixão. Um espaço de carinho. Todo mundo pode. E aí você pode convidar, entende? Qualquer pessoa para estar nesse seu espaço de cura, através das suas orações. Inclusive uma pessoa que está te perseguindo, um espírito que está te perseguindo. Pode? Pode, claro que pode. Você está lá rezando assim, ó, abençoa o fulano, o ciclano, né? O ciclano está fazendo assim, poxa, abençoa aquela pessoa, sabe, está criando guerras, aquelas pessoas que estão fazendo x, y, z. Então, assim, você criou um espaço de você, dentro de você, de paz. Mesmo que o ambiente externo, infelizmente, não seja de paz, você criou um espaço de paz. Isso é que é importante, né? We can create this space, we can feed in this space, we can keep this space open. Então a gente pode criar esse espaço, alimentar esse espaço e fazer esse espaço ficar aberto dentro da gente. This is all about being compassive person. This is about compassion. Entendeu? Isso é sobre você se tornar uma pessoa cheia de compaixão. E isso muda, né? Muda a nossa vida, muda o nosso ser. Eita, meus amigos! Ah, gospel at home. Beautiful gospel at home. It's an amazing gospel at home. So, let's go. Então, fecha seus olhos, que nós vamos fazer nosso alinhamento de chakras. So close your eyes, that we're gonna have our chakras attunement. Você tem alguma música que você gosta mais, Glenda? Quer pedir alguma? Se pensar aí, você mostra pra nós. Na minha vida, quero voltar aos lugares em que fiquei só. Oh, oh, oh. Quero voltar lá contigo. Lembre que estavas comigo. Quero sentir teu amor a me embalar. Thank you.
myself falling in love with you, like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand. Pega na minha mão. Take my whole life to. Pega toda a minha vida. For I can. Help, eu não posso evitar, não posso evitar mais. All love in love with you. So, dear friends, close your eyes, take a little deep breath. Start feeling very, very, very good inside. Feche os olhos, inspire fundo e começa a sentir muito, muito bem aí dentro. Breathing in and out. Breathing in and out. And let's say thank you for another day. Let's say thank you for another opportunity to become calm and serene. Let's open our minds and our hearts to the beautiful energy that will start flowing to the spiritual world toward us, so we can start feeling this beautiful energy in our third eye chakra. Balance our mind. After that, going through the throat chakra, balance our ability to express our feelings, express our communication. So, while you are feel good, serene, and at peace as time goes by, just start feeling this great energy. Your heart, inside your heart chakra, you can warm your heart. You can feel love, gratitude, you can feel compassion, cultivating these beautiful sensations and feelings inside your heart. So, breathing in and out. This beautiful energy start moving on your spiritual body, visiting your belly, specifically your chakra. That are carrying you of your emotions. Breathing in and out. No more anxiety. Não become more anxious or anguish. Você não precisa ser mais ansioso, ansiosa, nem angustiado. So you start feeling this beautiful energy from this chakra. Feeding another chakras, the root chakra, the sacral chakra. Cultivating the good energy, cultivating the presence of Kundalini energy, the presence of the real good energy. Breathing in
and out. And this beautiful energy, they're coming from higher spirituality, visiting every single chakra in your spiritual body. Will naturally move into your spine until you get the top of your head, enlightening your crown chakra, the beautiful and powerful chakra. And this beautiful crown chakra, so chakra da coroa, you'll become more connected with your higher self, with your guardian angels, with the presence of Jesus, all of them directly linked to God. Breathing in and out. You just start feeling good. Just start feeling grateful, at peace. Então, meus amigos, essa linda energia vai começar a fluir em direção ao seu chakra frontal, acalmando seus pensamentos, caminhando e curando seu chakra laríngeo, serenando a sua fala, limpando o seu coração, deixando só sentimentos de amor, de compaixão, caminhando para o seu chakra gástrico, alinhando suas emoções, sem mais ansiedades ou angústias, né? E alimentando todos os demais chakras, chakra da nossa base, o genésico, o esplênico, cuidando da nossa energia vital. Enquanto você inspira fundo, esse chakra vai subir pela sua coluna, pela base da coluna, e vai até o topo da nossa cabeça, para o nosso chakra coronário, onde você vai se sentir ligado a seu eu superior, seu anjo da guarda, os espíritos amigos, Jesus e todos eles ligados a Deus. Inspire fundo e sinta essa sensação de paz e bem-estar. E agradeça. Breathing in. Ah, breathing out. Again. This is a sacred moment in our Sunday morning. And I'm very happy to be with you in this beautiful moment. So, when you get ready, you can open your eyes, feeling good, at peace. Bring this beautiful energy to share this energy with your family, your animals, your neighborhood, with the all humanity. Então, nesse momento, você pode se sentir em paz, cheio de gratidão nesse lindo domingo de manhã. E aí, você vai poder abrir os seus olhos quando você estiver pronto. E compartilhar essa energia boa com seus vizinhos, com seus amigos, com seus animaizinhos, com a sua família, com a sua vizinhança, né? Com o mundo todo. I count from 1 to 3. Vou contar de 1 até 3. 1, 2, 3, ó, 3, 2, 1, 0. De 3 até 0. 3, 2, 1, 0. You can open your eyes, feeling grateful for everything. And write for me and describe how you are feeling. Escreve para mim como é que você está se sentindo. Desejo vida longa, vida. Te desejo a sorte de tudo que é bom, de ter alegria, de ter companhia, colorindo a estrada em seu mais belo tom. Eu te desejo a chuva na varanda, molhando a roseira em seu desabrochar, e dias de sol para fazer os seus planos, das coisas mais simples que se imaginar. E dias de sol para fazer os seus planos, das coisas mais simples que se imaginar.
desejo a paz de uma andorinha. Um voo perfeito sobrevoando o mar. A fé movedora de qualquer montanha. Te fazendo mais forte, te fazendo sonhar. Mas se vierem horas de melancolia, a lua mais terna possa te afagar. A mais doce estrela seja tua guia. Como uma insincera a te orientar. Eu te desejo mais que mil amigos, a poesia perfeita que o pai te esperou. Coração de menino cheio de esperança, olhar de pai amigo e falar de avô. Mas se vierem horas de melancolia, a lua mais terna possa te afagar. A mais doce estrela seja tua guia. Como mãe sincera a te orientar. Eu te desejo vida, longa vida. Oh, my dear friends, I'm so happy to be with you again. As I usually repeat every Sunday morning, I know it's not comfortable for many of you to be here because many of you, I know, of course, does speak English, and maybe it's uncomfortable to be here in this mix process, but at the same time, we have to open our mind and heart and be a church person. Exactly, we studied a few moments ago, because we have a lot of content only recorded in Portuguese for all of you. And we have just once in a week, once for 1 hour, 1 hour, 10, 20 minutes, once in a week in English and Portuguese for a while. So I imagine, yeah, I guess, it's possible we overcome our uncomfortable feelings and start thinking in other persons as well. Oh, thank you so much. Gente, eu digo isso todos os domingos de manhã. Eu sei que não é fácil para muitos de vocês que não falam inglês estar aqui de verdade. Eu respeito muito isso. E eu sei que não é fácil, mas ao mesmo tempo, é importante a gente lembrar como a gente acabou de estudar, de ser caridosos, né? E sair das nossas zonas de conforto. Porque nós gravamos todo o nosso material em português. Todo ele em português. Apenas uma única vez na semana. Por uma hora só. Ainda falando inglês e português, a gente está aqui. Então, a gente pode sair um pouquinho, né? Da nossa zona de conforto. Ser um pouquinho caridosos com as outras pessoas. Já que nos outros dias a gente recebe tanto. E por que, que a gente não pode... Não é verdade, gente? Nesse momento, abrir um pouquinho mão da nossa zona de conforto para a gente pensar naquele nosso irmão que, infelizmente, não sabe falar português, que não tem o contato que a gente tem de estar aqui. Então, obrigado a vocês por estarem aqui. Obrigado a vocês que não entendem muito, mas estão aqui, né? Que estão aqui vibrando com a gente. E, poxa, que delícia, né? É por causa de vocês que nós estamos aqui. Pessoas comprometidas, né, em fazer o bem, em se superar. E eu acho que é isso mesmo, a gente tem que saber dividir, isso mesmo, né? A gente tem que saber se amar, se dividir, isso é muito bom, né? É muito gostoso, não é verdade? Eita, meus amigos, que delícia! E o tarô, hein? Let's get our tarot reading! Vamos ler o nosso tarô, você sabe, tarô never lies! Tarô never lies! O tarô nunca mente! Even in English. Mesmo em inglês. Vamos ver? 1, 2, 3. Opa! Simplicity! Opa! Creativity! Opa! Celebration! I loved these tarot cards. So, wait a moment. Wait a moment. Eita, que delícia, gente, que delícia. Me conta, pessoal, como é que vocês estão se sentindo com o Evangelho? Tá tudo indo bem? Ai, antes da gente fazer a leitura do tarô, né?
da gente fazer a leitura. Estou muito feliz. Essa semana foi a semana da nossa maratona. Maravilhosa, maravilhosa. Quem participou da maratona aqui? Né? Quem aproveitou os dias da maratona? Nós vamos tirar as aulas do ar. Estou falando em português para a maioria entender. Nós vamos tirar as aulas do ar. Foram aulas incríveis, incríveis. Assistam, não perca essa oportunidade, porque poderia tranquilamente, foi um curso que a gente deu à noite, poderia ter sido cobrado, não foi. Então, assim, tem conteúdo que muitos de vocês precisam, né? E aí, e nós, na quinta-feira, abrimos a inscrição para o coaching financeiro mais uma vez. Gente, tá tão legal. Um monte de pessoas que achavam que era impossível ser próspero, se tornaram prósperas. Por isso que eu tô próspero, como a gente chama aluno do coaching financeiro. Por isso que eu falo assim, não desista, faz contato. Ô, Fábio, Glenda, coloca o telefone aqui pro pessoal, ó, fazendo favor. Às vezes, você quer ser aluno do coach financeiro e tá faltando um detalhezinho. Você vê, a gente liberou boleto que vocês pediram para parcelar em mais vezes, para ficar mais em conta a parcela, a gente conseguiu. Tem o cartão de crédito para aquele que quer. Tem gente que falou, a gente pode dividir em duas pessoas? Pode dividir. Você tem um login, mas você pode dividir em duas pessoas para ficar, né, mais em conta para todo mundo. Então, assim, gente, tem jeito. Agora, você precisa atravessar a ponte, né? Cadê aqui os prósperos? Eu vou ler o tarô, mas onde estão os prósperos? Cadê? Ô, Fábio, você vai poder ficar com a gente depois, um pouquinho, não? Só pra... Ah, o Fábio vai ficar com a gente. Ô, Glenda, o Fábio já tá com fã-clube, hein? Fábio já tá com fã-clube. Ah, o Fábio foi esperto, é? Botou Cecília para dormir e vai aparecer sozinho. Acorda, Cecília, hein? Cadê a Cecília, hein? Vou ligar para ela. Ah, ela é esperta, tá lá no canto, hein? Que isso, Cecília? Ah, ela tá assistindo na internet. Tá checando tudo. E Fábio, não teve jeito. Não teve, eu tentei te ajudar, mas não teve jeito. Ai, ai. É, eu entendo bem, nem aqui em casa, eu entendo bem. Gente, Fábio vai estar com a gente. Estou muito feliz, nossa Glenda conosco hoje, domingo. Obrigada, hein, Glenda? Thank you so much. Glenda, muito bem. Glenda espiritualizadíssima, Glenda nos inspira. Glenda, ontem nós falamos aqui no sábado, você vai gostar. A gente falou um pouco sobre essa questão de ser vegetariano, vegano, o pessoal fez as perguntas, né? É, nossa Glenda é vegana, inspira todos nós aí. Isso é muito importante, muito, muito importante. Parabéns, parabéns, parabéns mesmo. É, ontem foi ótimo, gente, o Evangelho, quem participou, né? Pergunta e resposta, só pergunta daquelas, hein? Ontem foi, só pergunta daquelas. Então vamos lá para o nosso tarô? Vamos? Eu vou fazer a leitura primeiro em inglês, aí a gente faz em português. So, I'm sorry for the great moment to speak in Portuguese, but I... Tchum, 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 tchum. Now I start speaking English again. Well, tarot cards in English, a beautiful reading for all of you. I hope you enjoy it. So tarot starts saying, be a humble person. Create a very simple way of living because simplicity will protect you from bad feelings and create needs, false needs that definitely you don't need to be worried with that. So if you have a very simple way of life, we become happier, definitely. Simplicity is a great path to follow. And you can become a creative person. So you can create your life in our way. So it's possible you do that and help us a lot when we become a creative person. And naturally, at the same time, celebrate every single moment in your life. Because if you celebrate, you become happier, you become a lot of love, and you can share this love and this great sensations of gratitude with people around you. Oh, dear friends, tarot never lies. Tarot never lies. Em português, o tarot fala, deixa a simplicidade proteger você, criatura. Simplicidade te protege desse monte de necessidade que a gente inventa e não precisa. Você não precisa. Não inventa coisa, não. Seja feliz. Utiliza da criatividade para você criar a vida do seu jeito, sabe? Nos seus próprios termos. Viver a vida de uma maneira simples, gostosa, né? De uma maneira leve. Porque isso ajuda demais. E lógico, se você consegue fazer isso,
A primeira dica é celebre. Celebre tudo, né? Celebra tudo, valoriza a vida. Vamos celebrar cada pequena conquista, né, gente? Cada sentimento maravilhoso que a gente tem, cada passo maravilhoso que nós damos, porque, ó, isso faz, ó, total diferença para todos nós. Eita, tarô, coisa mais. Então, eu vou celebrar hoje, me permitam, vou cantar aqui Nosso Amor Perfeito em português, e depois eu canto aqui nosso Josh Groban, já é natural, e o Raise Me Up, para a gente fechar o evangelho em inglês. E eu quero dedicar o meu amor perfeito a todos os prósperos. Essa semana, a galera que participou da maratona, que atravessaram a ponte, que estão se organizando, que não se arrependem de jeito nenhum, nos ajuda a ajudar as instituições de caridade. E mais que isso, né? Você muda a sua vida, porque a espiritualidade e a riqueza andam junto. E eu fico muito feliz de estar aqui nesse projeto com vocês. Então, a minha música vai para vocês, alunos do coaching financeiro. E você, vai dedicar o amor perfeito para quem? So, I will sing two different songs, Amor Perfeito em português, and You Raise Me Up, from Josh Groban. And I want to dedicate the Amor Perfeito to all my students that have subscribed in our financial coaching. And this week, they crossed the bridge, and now they become, ai, coisa boa, students. Ai, they became, sorry, became our students. And this for you, with a lot of gratitude. Feche os olhos pra não ver passar o tempo. Sinto falta de você. Anjo bom, amor perfeito no meu peito. Sem você não sei viver. Vem, eu conto os dias, conto as horas pra te ver. Eu não consigo te esquecer. Cada segundo é muito tempo sem você, sem você. Segundos vão passando lentamente. Não tem hora pra chegar. Até quando te querendo e te amando, o coração vai te encontrar. Vem, e nos meus braços esse amor é uma canção. Eu não consigo te esquecer. Cada minuto é muito tempo sem você, sem você. Sem suas mãos pra me acalmar, sem teu olhar pra me entender, sem teu carinho, amor, sem você. Vem me tirar da solidão, fazer feliz meu coração. Já não importa quem errou, o que passou, passou, então vem. And I'm still wait here in the silence until we will come and sit a while with me. Erase me up so I can stand on mountains. Erase me up to walk us
down, oh my soul, so weary. No more. No more down, no more weary. Oh, my dear friends, que delícia, que delícia, que bom estar aqui com vocês. Oh, dear Lord, thank you so much again for another gospel at home this beautiful Sunday morning. Shed on us all your light and compassion and inspire us every single day in our lives. Thank you for helping us to understand the relevance of cultivating the presence of indulgence and naturally to struggle against the judgment posture that are making a lot of bad things and bringing a lot of bad things to our lives. Thank you so much for your presence, dear Lord, for the spiritual presence from the beautiful spiritual friends. So stay with us, keep us in peace and aware. And so be it. Obrigado, Senhor da vida, por tudo, pela sua presença entre nós e mais um lindo evangelho no lar dessa manhã. Obrigado pela presença desses espíritos amigos que nos acompanham, nos ajudam, e que possamos estar juntos, né? Potencializando a nossa capacidade de amar e de servir. Sentindo essa energia maravilhosa, que ela possa se manter viva nos nossos corações. Seja conosco hoje e sempre. Que assim seja. Namastê, axé, glória a Deus, amém, aleluia, gachou, shalom. Eita, Maria, para dizer o que mais você quiser. Eita, que evangelho maravilhoso, hein? Que evangelho maravilhoso. E me conta, gente, ó, domingo que vem, com a graça de Deus, estaremos juntos, hein? Mas até lá, eu não quero deixar passar batido. Tem alguém aqui que ainda não se inscreveu para o coaching financeiro? Fala aí. Alguém que tem alguma dúvida? Alguém que está na dúvida? Será que isso é para mim? Eu quero te mostrar por que o coaching financeiro é para você. Porque é para todo mundo. Gente, todas as pessoas precisam, sabe, desenvolver sua habilidade de trabalhar espiritualidade e riqueza. Vai melhorar a sua vida, da sua família, ainda mais nesse momento difícil, né, que o nosso país passa. E eu sei que muitos de vocês têm dificuldade financeira, muitos já não têm dinheiro nenhum, tem outros que têm, não têm a menor ideia de onde investir. Para quem não sabe, eu trabalho como especialista nessa área de investimentos há mais de 20 anos. Então, assim, eu sei que não é simples, sei que não é fácil. E um dos pontos centrais do nosso trabalho é ajudar as pessoas que querem fazer essa transição, né? Então, a gente trabalha a parte espiritual, mas também, com muita alegria, a gente procura ajudar vocês nessa parte financeira. E o Brasil agora está passando por uma oportunidade gigante no meio dessa crise de você investir certo para proteger, né, o que você tem de patrimônio contra a inflação, para impedir que o seu salário, que é tão suado, seja perdido, colocando dinheiro nos lugares errados. Enfim, além de todo o trabalho na parte de investimento, nós vamos ajudar você com renda extra. Quem se inscrever, gente, no coach financeiro, olha que coisa mais linda, hein? Está recebendo o nosso bônus para renda extra. Você sabia disso? É, está recebendo o bônus da renda extra. Nós temos bônus da renda extra, um curso para você aprender a vender e-books. Então, assim, alguém aqui sabe vender e-book? Você sabia que você pode, pela lógica, né, fazer aí de 500 a 10, 15 mil reais vendendo e-books? Nós mostramos isso. Como fazer isso? Como criar o seu e-book, vender o seu talento, você que tem uma ideia incrível, sem sair de casa. Entende? Então, assim, gente, pergunta para os alunos. Olha quanta gente aqui que é aluno. Ó, tá vendo? Atravessa essa ponte. E outra. Você fala assim, Ricardo, não sei se eu posso pagar. Eu estou te falando. A gente quebrou as parcelas para mais pessoas poderem participar. Conversa com a gente aqui. Eu vou chamar o Fábio. O Fábio vai tirar todas as dúvidas de vocês. Gente, não deixa passar batida essa oportunidade. A gente deu R$1.000 de desconto de bônus. Eu estou mantendo esse desconto. E o mais legal são os bônus. Tem um bônus do Ramon, para quem assistiu a maratona sabe. É um especialista, né, ligado a um dos maiores corretores do Brasil, trazendo para vocês como investir em renda fixa, aproveitando esse momento, e em fundos imobiliários. E o bônus, que eu acho que é sensacional também, que é te ensinando a como criar e-books que vendem, criando uma máquina de venda e com tudo, entendeu? Eu mostro a minha estrutura do instituto. Você vê, o Fábio tem uma aula lá, a Cecília tem uma aula lá, é como a gente faz.
Então, eu estou dando da água que eu estou bebendo. Eu estou mostrando os nossos segredos das nossas vendas para ajudar vocês. E eu não estou vendendo, é dado para quem se torna aluno. Então, ó, aproveita que vocês vão adorar demais! Fábio, vem para cá. Cadê você? Boa Oi, tarde. Vem. Beleza, beleza, beleza. Bom dia aí, pessoal. Como é que tá? Como é que tá o domingo? Tranquilo. Daqui a pouquinho, a prática do domingo, né? O supermercado, aí, ó, beleza, né? E a penitência do domingo, né? Não é? Fábio paga penitência, gente. Parece que paga penitência todo domingo. É a Via Crucis. A Via Crucis do supermercado. É. Ô, Glenda, você faz isso com seu marido também, coitado? Você também obriga ele no supermercado? Tá vendo? Ah, a Glenda é mais tranquila, né? Aqui, só aqui terapia. Claro, para quem, né? É. É isso aí. O Fábio gosta, o Fábio vai. Fábio é o rei da paciência, vai lá, desfruta. Vai lá, tem que ir, não tem jeito, né? Não tem outro jeito, né? Mas vai dar certo, vai dar certo. Com certeza. Fábio, vou deixar vocês aqui com isso. Traz esse povo, faz esse povo atravessar essa ponte, Fábio. Sim, deixa ninguém de fora, não mostra para eles. Está mais simples do que eles possam imaginar. Tá certinho, bom? Perfeito. Gente, só despedir deles, então um abraço para todo mundo. Vocês estão em ótimas mãos com o Fábio. Glenda, obrigado, viu? Participar com a gente hoje. Deus abençoe seu domingo também. Ó, quero todo mundo próspero. Tchau, gente. E aí, pessoal, tudo bem? Bom dia, bom dia. Ô, Glenda, pode ir disparando o link aqui, o pessoal vai pedindo, né? Eu vou colocar aqui na tela também, vou deixar fixo aqui. Para quem tiver alguma dúvida também, pode entrar em contato com a equipe. Manda um WhatsApp lá, que a gente vai respondendo, né? E um ponto, né, que eu até recebi no meu celular aqui. Será que passou uma moto? É a dúvida frequente, né, em relação a poder compartilhar o curso com o seu familiar. Pode sim. Eu estava conversando com uma aluna aqui agora, ela fechou porque ela quis fazer junto com o familiar. Então, juntou, né, o irmão e a irmã, e eles estão fazendo junto o curso. Cada um vai fazer o curso de uma maneira. Ele vai acessar. Voltei aqui, pessoal. A minha sogra chutou minha internet aqui, viu? Foi isso, viu? A senhora chutou a internet, né? Acabou a internet minha aqui. Vamos lá. Estava comentando, né? Que uma família, né? Um aluno entrou em contato comigo e que perguntou se podia compartilhar com outro parente, né? Com a irmã. E eles estão fazendo juntos, né? Cada um vai fazer pelo celular, um vai fazer pelo celular e outro vai fazer pelo computador. Então, nesse primeiro mês, uma vai fazer pelo celular, enquanto a outra vai fazer pelo computador, e no próximo mês inverte, para ter essa facilidade. Então, tá vendo aí? Eles vão dividir o curso. É uma das situações positivas, né, que você encontra dentro dessa questão do curso. Ter no seu celular e, ao mesmo tempo, no seu computador. Pessoal, tiver alguma dúvida, pode mandar aqui. Valeu, Ângela. Tamo junto.
Obrigado aí, a gente que agradece todo o apoio de vocês, né? A gente está aqui para fazer o nosso máximo e a gente tem fica muito feliz saber quando a gente pode fazer uma pequena mudança aí em vocês, né? Para o melhor. Então a gente que agradece aí todo o apoio, todo o carinho que vocês têm conosco. Bom dia, Luciana. Bom dia, Berenice. Bom dia a todos. Pode mandar as perguntas que vocês tiverem aí. Um grande abraço, Berenice, aí do Piauí. Tchau, tchau, Maria. Até mais. Vamos lá. Se tiver alguma dúvida, pode mandar aqui. Pode ir colocando o link, Glenda. Se tiver dúvida, vocês podem mandar aqui. Enquanto isso, vou passar. Já estava rolando a abertura aqui, mas vamos colocar um pouquinho uma das falas aqui do Ricardo. Ricardo, nosso aluno. Proporcionou a minha vida foi entender que é possível sim criar fontes alternativas de rendas e fazer e trabalhar para que o seu dinheiro trabalhe para você e não você trabalhe para o dinheiro. Você pode, com conhecimento, buscar trilhar todas as ferramentas que você tem aí, todas as opções, melhor dizendo, que você tem aí no mercado para gerar renda extra, para prosperar e para cuidar do seu capital para que ele trabalhe para você. Então, acho que foi a principal contribuição do curso financeiro. E quem faz, quem conhece, sabe que é um curso rico de conteúdo e que te traz essas ferramentas aí para fazer o teu dinheiro render mais e trabalhar para você. Grande Ricardo. Tá aí, ó, dinheiro trabalhar para vocês, né? Tô vendo aqui as perguntas. Ô Gisele, esse sistema, ele não é possível de passar com dois cartões, apenas um, ok? No boleto também tem, né? Tem essa opção do boleto, a gente vai mandar. Boleto você pode entrar em contato aqui conosco, a gente vai te mandar o link, que é pela Provi, né? Plataforma de boleto. Aqui, ó, desses números aqui abaixo, só mandar um oi que a gente já responde. Eu já até recebi um aqui agora para enviar o link do boleto. Eliane, sobre o tratamento espiritual, a gente vai mandar a partir de amanhã no e-mail de vocês, para quem já fez a inscrição. A gente está fazendo aquela recuperação ali das inscrições para ver se não teve duplicidade. E amanhã a gente passa a entrar em contato por e-mail mandando o link do grupo, tá bom? E a gente passa as informações todas lá no grupo. Legal? Certinho, pessoal. Se não tiver mais dúvidas, eu não vou segurar vocês aqui. Vamos lá, vamos junto, vamos ao domingo. Vou responder o pessoal aqui. Então é isso. A gente volta amanhã, segunda-feira, Evangelho no Lar. Beleza? Tchau, Glenda. Tchau, tchau. Pode deixar que eu encerro aqui. Vou soltar aqui o nosso abertura e encerro. Tchau. Financeiro, ele realizou o meu sonho. Eu sempre tive o sonho de operar na Bolsa de Valores e parecia muito distante,
Mas assim, com os ensinamentos que o coaching trouxe, tornou isso simples, abriu a minha mente. Hoje eu sei analisar, eu sei esperar e eu não tenho ansiedade com as oscilações do mercado. O coaching, além de trazer os conhecimentos técnicos, né, da área financeira, de simplificar as finanças, ele traz também a mentalidade, que nós precisamos trabalhar sim para ter muita abundância financeira, porque a gente merece. Entrei também no coach financeiro, onde aprendi a buscar segurança financeira, buscar conhecer os investimentos. Montar a minha reserva de emergência, fazer meus dividendos. E realmente, a hora que a gente começa a entender as ações e começa a ver tipo R$ 5 pingando na conta,